bem com vocês? Meu nome é Eliane e eu falo aqui de São Pedro. Hoje eu tô aqui no bairro Capim Fino, né? Eu tô na casa do Bruno. Eu vou contar uma historinha rápida para vocês. Esses dias eu tava lá na minha casa, para um carro de bombeiro em frente da minha casa. Eu levei um susto, falei, nossa, o que será que o carro de bombeiro quer aqui em frente à minha casa? Aí esse rapaz desce, um menino jovem, falou, oi! Eu sou o Bruno, sou seu seguidor, eu estava aqui perto da sua casa e resolvi vir aqui te conhecer pessoalmente. Achei muito bacana a história dele, a gente começou a conversar e ele me falou que ele tem uma chácara no Capim Fino, aonde a gente está agora, que fica no pé da serra. Gente, eu moro aqui há 10 anos em São Pedro e não conhecia esse lugar maravilhoso. Está meio friozinho aqui porque venta bastante, mas desse lugar vocês conseguem ver toda a cidade de São Pedro. É um lugar lindo, Bruno. Parabéns. E a casa do Bruno é muito bonita e vocês vão conhecer. O Bruno está vendendo essa chácara porque ele está indo embora para a Bahia. Ele está indo para a Bahia, então ele está se desfazendo dessa propriedade com muita dor no coração, porque eles planejaram. A casa dele é muito bonita, é uma casa rústica, misturada com moderno. Nossa, né? É, nova, linda casa. Eu vou mostrar para vocês e eu gostaria que vocês conhecessem o Bruno. Vem para cá, Bruno. Fala um oi para os meus inscritos. Oi. Sou o Bruno, bombeiro, né? Como a Eliana já disse. Moro aqui com minha esposa e meu filho. Vão fazer 7 meses apenas. Mas com as mudanças da vida, né? Novos planos surgiram. E a gente tem essa chácara há 4 anos. Ela tem 5.150 metros, contando com mata virgem. A casa tem 82 metros, fora as duas varandas que eu fiz recentemente. Temos muitas plantações também aqui, né? Temos 20 pés de cafés produzindo, que a Eliana vai filmar mais para frente. Temos vários pés de banana, tem maçã, tem 2 pés de manga, outro tipo de frutas diversas, maracujá doce, azedo, etc. Que é um lugar lindo, dá para ver inclusive Piracicaba, né, Eliana? Sim, sim, é maravilhoso. É uma vista panorâmica, um lugar único, apenas 4 quilômetros do centro. Rua com asfalto agora também, né? Que a prefeitura de São Pedro fez o capricho de colocar. E tem internet, né, Bruno? Internet, aqui, fibra ótica. Fibra ótica, chega a todo tipo de transporte escolar, inclusive, também. Sim. Né? É um lugar maravilhoso, você está bem próximo da cidade, mas você está num lugar paradisíaco. Eu vou mostrar para vocês, tá bom? Eu vou mostrar a casa do Bruno agora para vocês. E o Bruno vai falar quanto é que você está pedindo pela propriedade, Bruno? Peço 470 mil. 470 mil, tá? Eu vou deixar tudo na descrição do vídeo, tudo sobre a casa, sobre a chácara, tá bom? E o preço, tá? Para você que não ouviu, vai estar na descrição do vídeo o preço. Agora a gente vai conhecer a casa do Bruno, tá bom? Vamos lá? Bom, amores, essa é a frente da casa do Bruno. É uma casa muito diferente, muito bonita mesmo, moderna, linda. Vem cá, pai. Vamos entrar aqui. Bom, amores, agora a gente vai entrar na casa do Bruno, que é uma casa muito bonita, ela mistura o rústico com o moderno. Essa porta que dá acesso à cozinha e à sala de jantar é um blindex, o piso todo em porcelanato. É uma cozinha ampla, conceito aberto, muito bonita mesmo. Ela tem uns detalhes em madeira. Tem uma parede que foi feita de tijolo de demolição. Essa parede é toda azulejada. Atrás fica a lavanderia. Essa parede que eu falo que foi feita de tijolo de demolição. Ela tem uma central de luz interna, água quente e fria na cozinha. É muito bonita, rústica. Que piso lindo. Saindo da sala de jantar, a gente vai para a sala de estar, que é muito linda também. Olha o teto, todo feito, o forro feito em madeira peroba, rústico com essa parede também de tijolo de demolição, essa porta em madeira. É uma sala ampla, muito bonita. Tem uma janela em blindex também, ali no fundo. Olha que bonita essa sala. Saindo da sala, a gente vai para os quartos. Vamos primeiro no quarto do filhinho deles, no quarto do Joaquim. Olha que lindo. Esse piso que imita madeira também está muito bonito. Os quartos são de laje.
também tem esse detalhe do tijolo de demolição, janelas em madeira, muito bonito mesmo. Saindo do quarto do Joaquim, a gente vai ver o banheiro social. É um banheiro também todo em porcelanato. Olha que lindo. Um banheiro grande. Saindo do banheiro social, a gente vai para a suíte do casal, que também tem alguns detalhes rústicos. Olha só essa porta em madeira, linda. O quarto do Bruno é muito bonito, essa suíte é muito bonita. O piso lindo. Gente, e esse quarto tem uma vista maravilhosa que eu já vou mostrar para vocês. Também com detalhe de a parede de tijolo de demolição, que deu um charme. Olha só essa porta de madeira também. Olha essa vista, é de perder o fôlego. Mas depois eu vou mostrar essa vista para vocês. A gente vai continuar aqui, eu vou mostrar agora o closet. Um closet também espaçoso. Olha. E agora a gente vai entrar no banheiro do casal, que é um banheiro rústico, lindo, com alguns detalhes muito charmosos. Olha só essa pia, que diferente. Também todo em porcelanato, com alguns detalhes rústicos. Olha essa pia, que linda. Diferente, né? A bancada em madeira. Olha eu aí, dando tchauzinho para vocês. Esse banheiro do Bruno, ele é diferente porque ele colocou dois chuveiros. Olha que lindo. Tem dois chuveiros, este banheiro. Janelinha de madeira, olha aí os dois chuveiros, que legal. Muito legal mesmo. Agora eu vou mostrar aquela vista para vocês, que é de tirar o fôlego. Aí, eu tô abrindo a porta. Na frente dessa porta tem... o Bruno tá terminando esse piso, viu? Ele diz que quem comprar esse piso, quando vai estar o piso terminado, porque ele tá terminando o piso, olha. Muito lindo. Já pensou você acordar de manhã e se deparar com essa vista linda? Olha aí. Então, como eu disse, o Bruno vai terminar essa área. Olha só que linda que ela é. E olha essa vista. Maravilhoso, né? Dessa área aí, você pode ver a cidade de São Pedro. Olha aqui, esse é o quintal do Bruno. Olha, a chácara tem 5 mil metros. Ele vai falar direitinho para vocês. E olha só esse visual. Daqui da casa do Bruno, da área dele, você vê Piracicaba. Você vê São Pedro e você vê Piracicaba. Ó. É muito bonito aqui, gente. É muito bonito. Vocês não têm noção da beleza desse lugar. Essa mata aqui, ó, toda essa mata aqui fechada, tudo faz parte da propriedade. Ele diz que à tarde os macaquinhos vêm aqui na área dele. Diz que tem muitos macaquinhos pequenininhos, mas ele vai contar. Então, pessoal, aqui tem um fogareiro que é para torrar o café, porque aqui nesse sítio ele tem uma plantação de café. E esse ano passado ele colheu 5 quilos de café. 5 quilos de café? E esse ano ele já vai colher quase 15 quilos de café. Olha essa vista, gente, que então coisa tem, mais linda. Então tem o fogão, o foguete também, mas isso aqui é feito assim... Artesanal, na mão, é. Tipo quebra galho, né? Aqui que ele faz o café? É, ele torra o café. Ele torra o café.
E aqui? Aqui é um fogareiro. Fogareiro. Gente, agora nós vamos descer lá embaixo. Ele tem uma vaquinha lá embaixo ou duas vaquinhas? É, se você quiser ficar também com o casal de... eles são de raça, sabe? É uma vaca e um boi. Só que são novinhos ainda para reproduzir. E outra, você não precisa estar cortando grama direto. Eles mesmo consomem a grama. Exatamente. Então tem comida própria. Aí, nós vamos lá mostrar as vaquinhas, tá, amores? Gente, eu adoro bichinho, adoro animal. Adoro vaquinha. Eu gostaria de tê-la na minha chácara, mas... aí aumentaria meu trabalho. Aí não dá, né? A gente já trabalha muito. Ó, nós estamos descendo aqui, ó. Tudo isso aqui faz parte da propriedade do Bruno, ó. E agora eu vou mostrar para vocês a plantação de café do Bruno e e as vaquinhas. A visão da casa lá em cima. Ah, é verdade. Gente, vou mostrar para vocês. Olha a casa. Ó, tá vendo? Dá para fazer muita coisa aqui nesse terreno, né? O Bruno vai falar algo aí, ó. Não, que essa vista aqui, né, gente? Ó, dá uma olhada. Isso aqui é único, né? Não, é maravilhoso. Quatro propriedades, vendo isso é único, né? É maravilhoso mesmo. Ali é um casal de boi. É um boi e uma vaca. Ah, um boi e uma vaca. E aí o Bruno disse que quem quiser ficar com o boi e com a vaca... É, quanto que tá o boi e a vaca? R$6.000, né? Uns 6 mil reais? Isso aqui é uma raça pardo suíço pura, né? Ah, pai, cuidado. Será que ela não é brava? Não, não. Só tudo mais. Pode ir. E essa é a princesa. Princesa! Que raça que ela é essa? Essa é Nelore. Nelore? Ah. Ih, eu tô com essa minha camiseta aqui vermelha. Será que ela não fica brava? Não, a gente tá tranquilo. Fica tranquilo. Esse é o cebola. Ó, dá um joquinho pra tomar. Vem que cebola, né? Cebola. Cebola! É 5 mil metros? 5 mil pouco. Vamos lá, gente. A gente vai ver a plantação de café. Ó, o Bruno já colhe café daqui. Já colhe. Segunda colheita já. Já segunda colheita já? Cinco pés de banana nanica, quatro angolana. Ó, aqui ele tem banana nanica. Tem muitas frutas aqui, Bruno? Pitaia branca, pitaia vermelha. Pitaia branca, pitaia vermelha. Olha, tem uma plantação aqui de maracujá azedo e maracujá doce. Ó. E aqui, amores, vou mostrar para vocês a plantação de café do Bruno. Olha que lindo! Tá carregadinho! Olha. Que lindo! Plantação de café. Ele já colhe café daqui, ó. Ele consome o próprio café. Olha que legal. Quantos pés? São 20. 20 pés de café, ó. Limão. E aqui do lado um pé de limão carregadinho. Olha como tem fruta, né? Tem. Só tem um poço. Ele tem um poço caipira, né? É, 10 metros. Ele tem um poço caipira de 10 metros. Olha. Ó, já tem um motor, leva água lá em cima na casa. É? Já tem tudo. E outra coisa interessante, pessoal, a parte da iluminária. Toda a parte elétrica, você não tem que sair na chuva para ligar nada. Tudo lá dentro da casa, tudo liga lá dentro de casa, no sequinho, no bonitinho, a água sobe daqui para lá. Aqui, ó, a água do Poço Caipira. Bom, pessoal, aqui, toda a região aqui, vocês sabem que São Pedro, Águas de São Pedro é a terra das águas. Então aqui não falta água, tem abundância de água. Então aqui não tem água da rua, só Poço Caipira. Todas as chácaras aqui perto, aqui do lado, aqui do Bruno, é tudo Poço Caipira, tá? E essa mata aqui pertence também à chácara. E essa mata aqui pertence à chácara, ó. O Bruno tava dizendo que a tardezinha, assim, tem muitos bichinhos, macaquinhos, miquinhos que vêm à tarde aqui na casa dele. Isso que é muito lindo. Mata ciliar, que é, coisa linda. Lindo. No pé lindo. Da serra. No pé da serra. Gente, é um privilégio, viu, a gente acordar e ter essa visão, viu? E outra coisa, né, pessoal, aqui você vai ver o pessoal que se lança lá de cima. Ah, é? Asa Delta, que aqui tem a maior
pista de asa de voo de asa delta. De voo livre. Voo livre. Exatamente, que fica bem aqui, ó. Você vai ver... Da sua casa você vai ver o pessoal se jogando lá de cima. É muito lindo. Ah, qualquer hora eu vou filmar para vocês a rampa de voo livre. Pessoal, você que vem da cidade grande, aqui, recém acabamos de falar que tem o voo de asa delta. Aqui você é empreendedor. Aqui é um lugar show para você fazer chalezinho, para alugar para final de semana, ou um lugar para vir tomar um café. Um café colonial, né? Café colonial, aqui você colhe o próprio café. É. Tem espaço para plantar mais café. Tem aqui, ó, água à vontade, gente. Você não paga água. Mata ciliar aqui, ó, coisa mais linda, gente. Maravilhoso. E muito barato, né? E barato. Muita terra, por 470? Terra. 480 mil, né? 480 mil. 480 mil vai com os dois boizinhos, olha lá os boizinhos. Ó, 480 mil vai com os dois boizinhos, viu? Dois boizinhos, dá uma olhada nos boizinhos. Ó, gente, se você quiser criar um leitãozinho aqui, um porquinho, ó, tem um cercadinho aqui que já tá pronto para você colocar um porquinho aqui. O Bruno tava falando que ele criou, já matou no Natal, já comeu e foi criado aqui, ó, um porquinho. Ó, pessoal, ele começou hoje, ó, a colheita de café. Olha o tamanho do tá grão. Mostrando, olha aí. Coisa linda. Café. A plantação dele, eu vou provar. Ui! Eu vou provar aqui e vou falar pra vocês se é bom. Já tem açúcar, Bruno? Esse não. Não, eu vou colocar açúcar. Ah, ele gosta assim. Ah! Vamos ver, cafezinho moído da hora, cafezinho aqui na chácara do Bruno. Delícia, gente, uma delícia. Bom, pai, cafezinho? Bom, né? Aí sim, hein? Aí sim, hein, Titi?